Olá, queridos nerds de tudo, fãs de jogos, aqui é o Ogro, e hoje nós falaremos da próxima lenda de Apex Legends. Inclusive já tá rolando aí um burburinho falando que ela vai sair ainda nesta temporada, durante essa versão do passe de batalha nos próximos meses. Não é nenhuma novidade, nós já sabemos o nome da lenda e algumas skills, mas aqui traremos um pouco mais de detalhes. Vale lembrar que se você não é inscrito no canal, inscreva-se, deixe o seu like e vamos nessa. Bom, já que começaram conversas falando que essa lenda poderia vir ainda neste mês ou no próximo, a Watson, tá? E nós não tínhamos nenhum tipo de notícia no canal, eu peguei aqui um apanhado de todas as coisas que já vazaram sobre essa lenda, inclusive o Shroud, que é um dos melhores jogadores, vocês conhecem o Shroud na Twitch, um dos melhores jogadores de Apex e outros jogos, cara, é um monstro no jogo de tiro. Ele já disse ao vivo que teve a oportunidade de lançar, de testar o Octane e a Watson antes que as lendas fossem lançadas. Ele já deu esse spoiler gigante. Então, assim, antes do Watson, antes do Octane ser lançado, de vazarem informações, ele já tinha falado que já tinha jogado com a lenda que ele era, que ela roubado, tá? Pelo data mining do jogo, pelas informações que vieram nos patches passados, nós tivemos nomes de algumas habilidades, ok? Porém, isso não diz muito sobre o personagem. Agora, com o passar do tempo, nós descobrimos que ela é mulher. Nós descobrimos que na Alternator, na skin Galvanizer, ela tem o nome Watson na arma. Galvanizer tem a ver com eletricidade, galvanizar é um processo de isolamento elétrico, enfim, vocês podem pesquisar sobre. Aqui no vídeo de introdução do Apex Legends, se você pausar e a galera fez aqui um tratamento com o Photoshop, dá para ler que a maioria de nós conheceu Natalie quando ela estava tomando seus primeiros passos, então já sabemos que o nome dela é Natalie Paquette, tá? E que ela é filha da líder, da engenheira eletricista líder, Luke Paquette. Então é o nome da lenda, Natalie Paquette, é a Watson, e nós sabemos já por alguns modelos, né, que vieram dentro do jogo aqui, um modelo imperfeito, né, um modelo que não está completo ainda, mas já fizeram aqui um esboço de como é que a Watson pode se parecer no futuro, tá? Branca, lourinha, com uma certa armadura aqui de proteção elétrica. E o mais interessante, tá? O mais interessante e o mais perturbador. Nós já sabemos, inclusive, o nome de uma das habilidades da Watson, que é Tesla Trap, a armadilha Tesla. Tá? Tesla tem a ver com eletricidade, vocês conhecem o cientista Tesla. E Trap. As lendas que tem Trap no jogo, no caso Caustic, são lendas defensivas, tá? São lendas que geralmente se dão melhor em combate fechado, em casinha. Eu acho o Caustic um saco de lutar contra. Eu espero que a Watson não seja uma lenda defensiva, tá? Então, ela tem uma habilidade aqui, o ícone já foi revelado da habilidade, talvez a suprema dela, e esse pode ser o Q, né? A Tesla Trap. Enfim, temos alguns usos possíveis para trap de Tesla, tá? Para armadilha Tesla. Poderia ser algo que causa dano e deixa lento ou atordoado. Poderia ser uma habilidade tática para detectar inimigos em volta, coisa do tipo. Poderia, por exemplo, ser um ultimate da Orisa, que dá um buff em área pro dano dos aliados. Nós não temos como precisar isso. Mas eu espero que não seja uma lenda. Primeiro, com um modelo muito grande, tipo Gibraltar. Gibraltar para mim é um erro. Gibraltar para mim é um erro. Uma lenda com, sabe, um hitbox tão grande. Ele devia ter no mínimo, sei lá, 150 de life, né? Eu acho que Gibraltar não é balanceado, não é uma lenda balanceada dentro do jogo, eu acho que é bobagem, né? Talvez ele devesse ter uma redução de dano, ser propriamente um tanque, né? Tomara que ela tenha um modelo pequeno, um modelo tranquilo de jogar, como a Wraith, como Octane, como, enfim, Bangalore. São lendas ok. E que a habilidade dela não seja defensiva para não ficar um herói chato, um herói muito posicional, um herói muito. Né? Eu gosto mais da trocação. Se vier também, é interessante, porque tem diversos tipos de jogador no Apex Legends, mas nós vimos nos torneios que rolaram, né, o Twitch Rivals principalmente, que o Apex Legends acaba sendo a pontuação mais voltada para o kill, beleza? Então nós já sabemos essas informações. A próxima lenda é a Watson, já tem um possível rosto, já tem um possível
prazo para lançamento nos próximos meses aí, talvez no próximo mês, né? Já que o Octane saiu nesse mês, a Watson sairia mês que vem, abril, sendo que o passe, a season, né, está marcada para durar 2 meses apenas. Então, provavelmente essa Watson, branca, lourinha, com capuz, né? E já temos aí vários easter eggs dentro do jogo. Bom, se você não sabia nenhuma dessas informações até agora, dá aquela moralzinha, deixa o follow aí no canal, se inscreva, deixa o like, comente o que você achou da Watson, o que você espera da nova lenda. As nossas lives são em twitch.tv/jogacomougro, vai lá, deixa o coraçãozinho e marca para receber notificações. Um grande beijo do Ogro e até a próxima. Ah, mas você que assistiu esse vídeo até o final é dos fortes. E eu quero ver quais de vocês são os fortes. Então, se você chegou até aqui, escreva no comentário: ataque soviético! Valeu! Falou.